Hoi Christian. Ik zit nu op voetbal. Ja. En we gaan naar... Ja, ga je lekker voetballen, hè? Dan ging vroeger mijn vader ook voetballen. Ja. Ja. Ja, oké. Okay. Ik heb nieuwe broek. Broek en ook nog, die had ik al, deze sokken. Ja. Je bent helemaal klaar voor. Ja. Ja. Nou, dan gaan we dan. Hè? Anders komen we te laat. Oi, gente. Então, estou a levar o Christian do jeito que ele disse. Estou a levar no futebol. Pela primeira vez. Ele quer muito. Vamos ver se vai gostar, se vai dar mesmo certo. Hoje ele só vai experimentar. Então, eu vou tentar levar vocês conosco, tá? Se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Meu nome é Gil, faço vídeos aqui a partir da Holanda. E para aqueles que estão sempre a voltar, muito obrigado pelo vosso suporte e Deus abençoe a todos vocês. E se você gostar do vídeo, eu gostaria de convidar você a se inscrever aqui no canal e também a deixar o like e a partilhar, tá? E agora vamos lá. Tá? Não, Christian! Dia besta, é? Ok, doi! O Christian já está aqui no campo, mas os pais não podem estar por causa do... Então eu vou procurar aqui um lugar para espreitar como é que ele vai fazer, né? Ah, Neymar. Nou, vertel eens, hoe was je voetbal? Goed. Ja? En leuk. En leuk. Ga je nog een keer? Veel redden. Ja, ik ga nog een keer. Ja? Ga je een grote voetballer worden? Kijk, ik ging helemaal rond op dat veldje twee keer. Oh ja? Rennen maar! Meus collega's, as collega's da escola. Agora vou me levar para a escola. Bom dia, gente. No outro dia já não consegui filmar, como sempre, né? Ah, acordamos muito cedo, às 6 horas. Já fiz um montão de coisa lá em casa. E o Cris está na escola. O papi deles tem que chegar daqui a pouco do trabalho. E agora vou ver se arrumo o quarto lá onde ficam as minhas máquinas de lavar roupa, porque a minha máquina pifou depois de 7 anos, já não tá dá para mudar a temperatura. Tá, pessoal, tá aqui a máquina antiga. Tá. O marido tá desmontando já. Essa é a nossa primeira máquina aqui nessa casa. Né? Foi um presente da avó, a falecida avó. E que agora vamos ter que nos despedir dela. O que eu tava falando que já não tá funcionando são esses botões com sensor e já não tá dá mais para mudar. A máquina já foi desmontada daquele lado. O marido já desmontou, já tirou o filtro, tirou a água que fica aqui dentro do filtro. Tô aí trabalhar. Então, o que eu queria dizer para vocês é assim: essa máquina já tem 7 anos, nunca teve problemas, mas agora eu sou essa parte aí que os botões não estão a funcionar. Então eles vão levar. Nós poderíamos muito bem vender essa máquina, mas não acho justo vendermos uma máquina que já não está a funcionar em condições. Então decidimos entregar essa máquina neles e trazerem uma nova máquina. Tivemos um pequeno desconto, mas o desconto nós teríamos mesmo que não fosse com a troca dessa máquina que é antiga, né? Então, mais tarde eu não estarei em casa porque eu estou com vocês, estão a ver, eu estou aqui a me preparar para ir trabalhar. Então, o marido é que vai estar aqui em casa, é que vai receber as pessoas que vão trazer a máquina. E talvez eu mostre para vocês só mais tarde, quando eu voltar do trabalho. A máquina chegou! Essa aqui. Essa aqui é 8 kg. Ah, dit is ook een eco-bubble. 8 kg? Was dat het? Deze? Ja. Ja. 8 kilo. Ja, daar staat die 8 kilo. Als je was ertussen wil doen, aperta aí. Se você esqueceu de pôr roupa, põe no pausa e depois abre aí. Para pôr a roupa.
Nou, super speed is goed voor mij. Hij heeft hetzelfde liedje als die kleine. Namens Fermenta. Weet je wat voor zo'n? Heel grappig. Dicht. Ja. En dan zetten we hem op play en we hebben 40 graden een uurtje. En dan doen we gewoon. Klik, zegt hij dan. En dan. Vergeet het. Oh jee, vergeet het. Echt waar. Pauze. Klik. En dan doe je. Nou. Deze moest er nog bij. Mm-hmm. Jongen, jongen. Past ook maar net, hè? Mm-hmm. Moet er echt onderbroeken of iets anders zijn? Want, nou, je moet er geen propje van maken. Zo. En dan doe je weer play. En gaat hij weer verder. Nou, dat vind ik geweldig. Vind je geweldig? Ja. Tá, pessoal. Aqui eu vou fazer um jantar bem rápido. Já tenho aqui a carne temperada com alho e sal. E tem cebola. Já cozeu todo, né? Agora, como tenho aqui um molho de tomate que ficou ontem, esse daqui, eu só vou juntar. Se não tivesse, eu ia pôr tomates, essas coisas assim. Mas esse molho de tomate já estava aqui, pronta. Eu gosto, às vezes, de fazer molho de tomate só mesmo para guardar. Para esses casos, quando eu chegar do trabalho, só misturar as coisas para não estar mais a fazer o processo todo de cozinhar, né? Agora eu vou pôr uma tampa, vou deixar. Aqui eu tenho esse processador, aqui eu tinha aquele de fio, um novo que eu comprei, mas já estragou. E tem um antigo, mas a faca é tão antiga, acho que já deve ter uns 8, 9 anos, que a faca já não tá cortando bem. Então eu comprei esse processador aqui, lá na loja da Action, por €9,99. Já experimentei e estou gostando muito, espero que dure muito tempo. Eu tenho aqui a cebola, vou fazer um arroz daqui a pouco, vou mostrar para vocês os ingredientes, mas vou começar por processar primeiro a cebola, tá? Está. Ultimamente tenho feito para uma semana assim os legumes, né? Cortar, lavar e pôr assim em saquinhos assim pequeninos, tá? Então, outros tipos de legume, tipo assim, couve-flor, essas coisas, não gosto muito de congelar. Mas isso aqui tem facilitado muito a minha vida. Aqui eu tenho pimento vermelho, tem um pimento verde da loja do Turco e cenoura, que eu quero usar também no meu arroz. Uma batatinha. Uma latinha de milho. Tenho aqui ervilha. E arroz. E nesta panela aqui eu já tenho aqui a cebola. Tá? Vou acender o lume. E aqui eu vou juntar um pouco de alho em pó, mas pode também juntar um alho normal, né? Um dentinho de alho, independentemente da quantidade do arroz que você vai fazer. Mas eu vou fazer só esse bocadinho, né? Então vou deixar a cebola e depois eu vou juntar todos os outros legumes aqui. I woke up in the middle of the night. Jogar um pouco. E eu vou pôr um pouquinho de sal e um pouquinho desse tempero. Still against me.
It is hard to share my thoughts. Tá ainda bem soltinho, mas o arroz ainda não tá totalmente. E a batata também não. Vou pôr só um pouco d'água. Tá, no fundo ainda tem muita água. E vou tampar novamente. Meu arroz já está bem solto, tá? E agora vamos pôr a mesa e servir. Pessoal, essa é a série que estamos a ver. Tentamos todos os dias sentar depois de poucos minutos a dormir. Um tempinho para nós dois assistir assim, uma série para se divertir. Estamos a ver The Vikings. E o Joshua já está dormindo aqui. E eu estou aqui. Eu vou me despedir. Pessoal, muito obrigada por assistirem esse vídeo aqui. Um beijo a todos vocês. Tchau e até a próxima. Deus abençoe. We'll love you for it all. Yeah.